elas estão voando. Excelente tempo, excelente tempo. Muito bom também. Boa, Lu! Boa, meu amor! Muito bom. Você acha que o Gregory II está desgarrando um pouco na curva? Não notei, não, Edu. Eu tenho tudo gravado aqui, ó. Se quiser dar uma olhada. Ah, vou querer sim. Ô, Léo, obrigado, hein? Vai, não precisa, não, besteira. Conheço muito bem o cavalo, não tem nada errado com ele. Boa, saída. E aí, Bernardo, como é que foi? Parabéns. As duas mandaram muito bem. Bom, eu achei que o Gregory desgarrou na curva. Você sabe se o Zé trocou a ferradura dele, como eu mandei? Acho que sim, Edu. É? Vocês dois vão arrebentar na corrida. Olha, no páreo da Diana não vai ter pra ninguém. Peraí. Isso quer dizer que eu vou montar a vitória oficialmente? Oh, peraí, calma, calma. Eu não falei isso. Mas, pai, eu tô acima do peso ainda. A Diana tem que montar. Felipe, tem outros jockeys. Qual é, Bernardo? A Diana é a melhor montaria pra vitória. Tá. Eu vou conversar com o Gregório. Bernardo, a Diana é a melhor montaria pra vitória. É hipocrisia você não inscrever ela. Ela treina a vitória, ela tá habilitada. O Gregório não tá podendo falar, ele não vai nem ficar sabendo. Ei, chega, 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 ô carrapato! Bernardo, olha pra mim. Confia em mim. Deixa eu montar a vitória, por favor. Ela merece, pai. Minha amiga é a melhor montaria da vitória. Pra vencer tem que ser a Diana. Você não quer ganhar? Todo mundo dizendo. Todo mundo falando. A montaria da vitória. Você não quer ganhar? Eu espera logo. Tá bem, tá bem, tá bem. Tá bem. A Diana vai montar. Aí, ó. Até a Vitória gostou da notícia, gente. Isso aí, ó. Agora é sério, gente. Vambora que eu deixei o filtro solar lá na cocheira. Rapaz, Nelito, se eu não te conhecesse, ia falar que tu era gay, cara. Mas como se cuida? Tá certo, meu amor. Tem mais é que se cuidar, viu? Vera, não tô reclamando de você pra Curaçao ver minha mãe. Tô reclamando de você não ter pedido a minha permissão. Era o nosso combinado, não era? Você viria pra cá, se vingaria do Gregório e eu voltaria pra ficar com a sua mãe, com a minha família. Eu mal comecei minha vingança. Não tem mais o que fazer aqui, Arthur. O Gregório tá no hospital. Ainda vai levar um tempo até ficar bem. Eu não aguento ver você fazendo tanta asneira. Eu não te pago pra me julgar. Olha aqui, Arthur. Não é pelo dinheiro que você me paga que eu estou do seu lado. É pela ameaça de você entregar minha família. Meu Deus, eu preciso respirar um pouco. A Clarice também deve estar agoniada naquela clínica, sem ninguém conhecido por perto. Deixa eu ir pra Curaçao, vai. Eu vejo a Clarice, vejo a minha família e volto. Tá bem, tá bem, tá bem, tá bem, tá bem, Javier, vai. Vai, mas... Não, não, não precisa repetir, por favor. Ok. Manda um beijo pra mamãe. Boa viagem. Foi, meu amor, você tá tremendo. Fala, Beatriz, aconteceu alguma coisa? Foi o seu Arthur que colocou fogo na cocheira de vocês. Foi ele. Eu tô com fome, me obedece! Assim que o patrão chegar, eu sirvo. Me serve agora. Você não manda aqui. Eu vou esperar o patrão. Serve logo, Jorge, Catarina. Ai, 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 temete! Sim, senhor. É, patrão, viu só? Os empregados são um perigo. Não é em qualquer um que se pode confiar. De uma forma geral, basta virar as costas que eles saem aprontando. Ainda mais mulher, né? Mulher só serve mesmo pra uma coisa. É, quer dizer, não no caso do senhor. Você acha que eu não posso ter relações, Jorge? Não, não, não. Quer dizer, sim, sim. É claro que pode. Pode? Posso. E aposto que sou muito melhor do que você. Claro, claro, claro. Vamos comer? Sim, senhor. Sim, senhor. Depois a gente vai pra delegacia. Tá. Sim, senhor.
Se você tem certeza disso que tá falando, então a gente tem que ir na delegacia denunciar o Arthur. Não, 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 eu não posso. Como não pode? Bia, esse cara incendiou a minha cocheira, ele é um criminoso. Eu não sei o que eu vou fazer. Eu tô desesperada, Mossoró, eu não sei o que eu vou fazer. Calma, Bia, calma. Eu vou te perguntar de novo. Você tem certeza disso que você tá falando? Tenho, Mossoró, tenho, tenho. Eu fui avisar que a ração tinha chegado e ouvi sim o seu Arthur falando com meu irmão no escritório. Ele pediu pro Jorge assumir a culpa e ofereceu dinheiro. Eu sabia que tinha uma coisa estranha com esse cara. Miserável, me paga. Mas eu não sei se Jorge aceitou ou não, mas eu tenho certeza que ele vai aceitar. Eu conheço meu irmão. A gente tem que ir na delegacia. Ai, Mossoró, eu não posso. Eu não posso. Se o Arthur vai colocar o Jorge na rua, eu também. Meu amor, eu dou um jeito de ajudar vocês. Mas você não pode ficar calada sabendo a verdade, sabendo que o Arthur cometeu um crime. Você tem que denunciar ele pra polícia. Vamos no meu carro que é melhor. Não é melhor ir no meu, patrão? Não é mais seguro? O que foi, Jorge? Tá com medo de ir no meu carro comigo dirigindo? Não, não, não. Claro que não. É a estrada. Essa estrada é difícil. É de terra, paralelepípedo. Jorge, não tem nada que eu não possa fazer. Para de me tratar assim. É. O Javier foi pra Curaçao, né? Ele é que tá acostumado a... A quê? A lidar com... Paraplégico. Desculpa, patrão. Não falei por mal. Faz o seguinte, vai no seu carro que eu vou no meu. Aposto que eu chego mais rápido. Ah, tá. Não é melhor ajudar a botar o senhor pra dentro? Não. Ok. Vamos lá, Santo. Peraí. Calma aí que eu vou ver pro senhor. Peraí. Vem. Pode vir. Despaz. Vira tudo agora. Vai. Pode vir. Vem. Aê. Parou. Aí. Tá bom. Tá Mas, Jorge, eu sou aleijado, eu não sou cego, não. Ai. O senhor tem um senso de humor bem esquisito, hein? Deixa que eu ajudo. Não precisa. Não precisa. Por que o seu Ramiro não chama logo a gente? Ele deve estar resolvendo alguma coisa com a filha. O William disse que ela é linha dura e vai assumir o lugar do Ramiro quando ele se aposentar. Beatriz? Então era esse o feijão que tu ia comprar, mentirosa? O que, que tu tá fazendo aqui com esse cretino? O único cretino aqui é ele. A Beatriz ouviu a conversa de vocês. Foi você que incendiou a minha cocheira. Você cobra a língua quando falar do meu patrão, moleque safado! Calma. Você vai pagar pelo que fez, Arthur! Você vai pagar! E você vai pra casa já! Eu sua mentirosa! Vai pra casa, sim, senhora! Eu tô mandando! Eu tô mandando se vai pra casa, senão! Senão o quê, senhor? Senão tu vai apanhar aqui mesmo! Na frente de todo mundo! Esse moleque atrevido, ele arrasta minha irmã pras moitas e quer emprenhar ela! Mas eu não pego aqui, hein? Eu vou botar esses seus dentes pra dentro do cara, calma! Que foi? Sai, seu moleque desgraçado! Sai! Isso! Mas logo! Seu moleque aqui! Que bagunça é essa na minha delegacia? Podem me soltar. Solto-me. Esse canalha, delegado. Esse canalha incendiou a cocheira do meu Aras. Seu Arthur? A doutora tá vendo um terrível engano. Que engano o quê? A Beatriz ouviu você querendo que o Jorge assumisse a culpa pelo incêndio. Ela ouviu! A gente vai pegar o depoimento da Beatriz. Me acompanha. A Beatriz não vai falar asneira nenhuma. Tu vai pra solta, casa. Solta, vai falar. Solta, vai falar. Vai pra casa do moleque. Olha só, doutora. Como eu disse, tá vendo um terrível engano. A Beatriz tá confundindo tudo. Beatriz e Mossoró pra minha sala. Doutora, o delegado titular sou eu. A sala é minha. Pra sala do delegado, por favor. Vai! Você, paga, você não vai escapar! Você não vai escapar! Vai! Vem comigo, William. E agora, patrão? E agora? Jorge, não muda nada. Continua firme que a gente combinou. Tá. Eu ouvi eles combinando que meu irmão assumiria a culpa pelo incêndio no lugar do seu Arthur.
E a troco do que o seu irmão assumiria essa culpa? Pois é. Você não deve ter ouvido direito. Não, eu ouvi muito bem, seu delegado. O Arthur ofereceu dinheiro pro Jorge. E o seu irmão aceitou? Eu não sei, eu não consegui ouvir essa parte da conversa. Eu vi passos se aproximando, aí eu saí. Tá vendo? Você deve ter se confundido. O senhor tá defendendo o Arthur? Tô defendendo ninguém, menino. E respeito a autoridade. Com todo respeito, o senhor tá tentando defender o canalha que botou fogo na cocheira do meu pai? Mais uma, Monsoró. Eu te dou voz de prisão. Calma, pai, deixa que eu conduzo. Aqui não tem pai, não. É delegado. E quem conduz essa sandice sou eu. Sandice? A Beatriz ouviu o Arthur confessar. Ele tá muito mal contado. É, eu também acho. Ela quer prestar depoimento. Ela vai prestar. Alguém mais estava com você? Doutora Sabrina, eu já disse que quem conduz sou eu.